Olá pessoal, tudo bem? Vou ensinar vocês a fazer essa bolacha de 3 ingredientes, crocante, deliciosa. Já curta o vídeo, se inscreva no canal e vamos para a receita. Para minha receita, eu vou usar aqui uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. Vou usar aqui uma pitadinha de sal, o sal é a gosto. Vou misturar. É uma receita super rápida. E fica deliciosa. Vou acrescentar aqui uma xícara de farinha de trigo. Estou usando farinha de trigo sem fermento, tá? Vou adicionar aos poucos. Minha xícara é de 200 ml. Vou misturar. Vou adicionar mais a metade, tá? Como eu falei, tem que ser aos poucos. E vou misturar. Já deixa aí nos comentários de onde vocês estão assistindo esse vídeo. Não esquece de curtir, compartilhar. E você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ativa o sininho. Olha só, pessoal. É uma receita super fácil e rápida. Vou misturar com as mãos. Olha só, pessoal. Vou adicionar o restante aqui, totalizando aqui 2 xícaras de farinha de trigo. Acabou voando um pouco ali, tem problema não. E vou misturar aqui para ela ficar mais consistente. Não pode ficar grudando nas mãos, tá? Só misturar aqui. Olha só, pessoal. Pontei isso aqui, ó. Agora eu vou pôr aqui um pouco de farinha de trigo na minha bancada. Vou abrir a minha massa. Olha só, pessoal. Abri aqui a minha massa, tá? Vou pegar assim um cortador. Vocês podem usar qualquer coisa para cortar, tá? Até uma faca. Vou fazer assim, redondinhas. Pronto. Agora, pessoal, vou tirar o excesso assim, ó. Que eu vou utilizar novamente, usar novamente. Vou mostrar para vocês a espessura. Fica nessa espessura aqui, ó. Eu untei aqui só com manteiga, pessoal. Pode ser margarina, da preferência de vocês. Vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Quando estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, já ficaram prontos. 25 minutos no meu forno, fica assim, ó. Muito bom, pessoal. Deliciosa. Pode fazer que vocês vão gostar muito. Olha só que maravilha, ó. Fica bem inchadinha, bem barrigudinhas. Olha só isso. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha, se inscreve também no canal e ativa o sininho para receber as notificações de todos os vídeos que eu postar e compartilha também. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo.